Cabo Informática, o número está aqui embaixo, o site também. Se você tem um problema com o seu computador, com o seu notebook, entre em contato com eles, faça essa gentileza, que eles vão conseguir te ajudar da melhor forma possível. Aliás, se você der uma navegada no site, você vai ver que eles fazem muito mais coisas do que vocês imaginam. Então, HFW Informática. Maravilha? Bom, se você vê, a gente teve uma atualização de monoposto, então eu coloquei esse aqui agora. Até o verde está um pouquinho mais vivo, né? Porque esse verde dia tomou sol, esse aqui ainda não vai tomar. Mandei o 61 nosso de cada dia. E aí eu consegui agora colocar o suportezinho aqui luxo para fazer aquele backcam para você ver o posicionamento na estrada, que eu sei que você gosta, que inclusive é diferente um pouco da pista. Na pista a gente é mais agressivo, a gente inclina mais, né? Tem um vídeo até que eu mostro a diferença de um pneu que eu uso em rua para um pneu que eu uso em pista, o quanto que eu chego no pneu quando eu estou na pista, né? E essas diferenças também acontecem no posicionamento. Mas eu queria que você desse uma olhada, porque há muito tempo atrás me pediram isso, só que eu nunca consegui achar um ponto luxo para que ficasse a imagem legal. Dessa vez eu comprei o monoposto, que já ficou também mais ray em relação ao estilo, né? E aí com isso agora eu vou conseguir ganhar todas as estradas. Só um minuto, pode ficar aí, pode manter. Todas as estradas que eu já fazia novamente, porque agora com essa câmera, o que eu faço? Eu trabalho ela aqui e trabalho a outra aqui, ó. Dá um guere aqui no painel, que a galera até me pergunta às vezes como é que eu faço. Olha o que eu faço, ó. Tá vendo a mesa da cava? Eu coloco um suporte reto de lado. Sim, ele fica um pouco para fora do vazado e ele passa um pouquinho aqui também, mas a maior parte fixa na mesa. Então cai a moto, mas não cai o suporte, tá? Aqui eu fiz um curvo de lado também, só para vocês saberem. Também arranca a carenagem, mas não cai o suporte. Então aí eu vou fazer esse mix agora com as duas câmeras, que eu até prefiro. Porque no capacete é legal, eu também gosto, mas às vezes acaba me incomodando um pouquinho. E o kite SRGP, KYT, eu não fiz o suporte. E eu também não vou fazer porque eu vou ser o que eu vou usar agora para a corrida. E aí eu tenho o Suomi que está com suporte, tá, não sei o quê, mas nem sei que também eu vou fazer o rolê com o Suomi. Então quando eu faço o rolê com o Suomi, eu ponho a câmera aqui, quando vai aqui, tal, tal, tal. Enfim, aí eu vou escolhendo o que eu vou fazer. Mas ali ficou luxo, eu gostei. E aí eu quero que você repare. Principalmente nas transições, como eu não sento no meio da moto para ir para um lado e para o outro,
que é isso que eu quero que você comece a fazer também, e a preparação do quadril antes da curva. E até mesmo às vezes, quando está na mesma curva, eu fico com o quadril do mesmo lado. E isso é uma coisa que é de pista, que eu não tinha e comecei a trazer para a rua, e melhorou também o meu pilotar na rua, não pelo fato de eu crescer mais alguma coisa, mas de eu me mexer menos na moto e dar menos informação na suspensão. Então ela fica mais luxinho, ela... Porque assim, ó, pensa no seguinte, o pêndulo quando você faz, ou quando você já se prepara antes de uma curva tal, é como você, quando não vê a valeta ou uma lombada, você levanta da moto para não sentir o impacto inteiro e para ela copiar mais luxo, e você acaba sendo uma segunda suspensão lá em cima. Quando você se prepara, quando você está no pêndulo e você pega alguma situação no meio, ou enfim, é como se você estivesse de pé passando por uma valeta, ou seja, você deixa a moto com a suspensão para copiar somente a pista, seus desníveis, copiar seu acelerador, sua frenagem, e não aquelas chacoalhadas suas em cima da moto, que é uma informação a mais que atrapalha a motocicleta. Por isso que a gente se prepara antes. Só que mesmo assim, você vai ver que eu não careno o troco completamente com o carro de pista, porque eu tenho que sempre estar ganhando na situação. Tem cavalo, tem carro, tem não sei o que, tem um cara que sai da curva, então eu sempre olho não só a curva, como depois dela, o que está acontecendo, para eu não me colocar em risco. Então vocês vão ver que o tronco, ele nem sempre vai estar tão inclinado, tá? E aí não dá para fazer uma pilotagem, não dá para estar aqui do lado, por exemplo. Deve cair no telefone, mas tudo bem, o importante é o vídeo. Tô aqui, vai exemplo, tal, não sei o que. Ah, beleza, curva para a direita, vem aqui assim, ó, pá, tal, não sei o que. Por quê? Porque eu não estou conseguindo enxergar lá, ó. Eu não careno assim, eu careno assim, sabe? Eu vou ganhando para sentir a situação, porque não dá para prever tudo. Por isso, inclusive, quando você quer ter um posicionamento luxo, você vai para a pista fazer esse treino, para que daí você consiga evoluir o seu piloto, tá? Mas principalmente isso, time. Repara nas transições. E se vocês gostaram desse vídeo, vou fazer mais, porque eu acho que até ajuda quem não tem a oportunidade de estar comigo aqui em São Paulo fazendo curso, tá fora daqui, tá não sei o quê. E é isso. Beleza, filhinho? Fica com o vídeo, tamo tchau, total. Au! Dó, confere sua inscrição, deixa um like. É nós, Missão Elvira, Backcam. Se você quiser depois, eu posso dar um lápis no que eu fiz aqui. Faz tempo que eu não falo, não sei se teve mudança ou não, mas eu posso passar um lápis nisso. Fala assim, hashtag passo lápis. Aí a gente faz um próximo, vamos chamar diferente.